Fala aí galera, beleza? Vou mostrar pra vocês aqui mais um projetinho que a gente deu início aqui e já encerrou. Então aqui a gente tem os famosos Power Bass de 18 polegadas, os 3 médio Power Bass de 10 polegadas de 500 RMS e aqui os jarrão da Aeros. Aqui vai, logo a gente vai colocar aqui as Titânio, no lugar vago aqui. E aí dá pra vocês verem a pinturinha como é que ficou, os detalhezinhos, a fita de LED, a esqueminha. Vou mostrar pra vocês lá dentro. O rackzinho do nosso amigo já tinha já. Aí, dá pra brincar, logo vai ter uma reforma geral nele. E vamos ver agora aqui, ó. Bom, vamos lá. Esse é mais um daqueles muitos que precisa usar o banco, tem família, né? Aí a gente fixou tudo aí atrás aí, travamos, colocamos os barramentos. Aí se vocês dão uma olhada, tem um Viking ali 8000. Tem aqui uma usina 120, um Stetson 3000, processador PX2. O Taramps TS400 está usando para dentro do carro. E ali a gente tem um 1200 ali, em 4 canais, usando para as cornetas. Então, o que a gente tem de bateria aqui é uma bateria por enquanto de 110 se não me engano. Aqui já está o esquema para colocar mais uma bateria de 150. E aí o nosso amigo vai logo dar umas modificadas aí para deixar 100% aí. Carga garantida através dos barramentos ali. Distribuição com amperagem muito boa. Ficou show. Tá bom? Mais um servicinho nosso aí. O que vocês precisarem é só dar um alô. Tá bom? Vou mostrar tocando aí para vocês. Rapidinho, eu já tenho que trabalhar mais. Vou te chamar de meu bem.